Você é parte essencial do processo de aprendizagem de seu filho. Super Bebê foi cuidadosamente elaborado para que crianças e pais se divirtam juntos, partilhando momentos especiais de convivência e interação. O ponto de partida de Super Bebê é a constatação de que os primeiros anos são decisivos para o desenvolvimento intelectual e emocional.